Cara. Aí, mijo no, na roupinha dele. Peraí. Aí. O Wolverine. Onde é que tá indo o louquinho agora? Vem cá, vem. Aqui é o Parque da Gávea, na cidade de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, Brasil. Essa é a parte de cima que fica de frente à Avenida 7 de Setembro. Nós temos aqui a Feira do Produtor. Estou indo lá agora ver se compro alguma coisa. Eu não sei onde eu vou botar meus cachorrinhos, né? Tem que amarrar eles em algum lugar. Né, Johnny? Tem que te amarrar em algum lugar, né? Você não vai ficar me esperando, né, cara? Tu tá mijando aí na tua roupinha, né, cara? Vem cá. Ô! Que bom que ele obedece, né? Ele. Que coisa boa que ele me obedece. É um cachorrinho de rua mesmo. É, patuzinha. Vem, já. Ah, ó, carinha dele, ó. Opa. Ai, meu tornozelo. Este bonitone.
A feira do produtor está acabando.